Bem-vindos à Constelação 2030, Caminhos para Inovar na Educação. É por uma escola que acrescenta valor a cada uma das nossas pessoas, que desenvolve verdadeiramente as tão aclamadas competências transversais, a criatividade e inovação, o pensamento crítico e a resolução de problemas, a responsabilidade e cidadania, a comunicação e colaboração que empenhamos diariamente todo o nosso esforço e engenho, pois estamos a fazer acontecer. Estamos a reconstruir pessoas para construir novas pessoas e só se consegue com o apoio de todos. Pelo que a vossa participação nesta reflexão, por si só, representa uma nova e grande oportunidade de continuar a construir esta nossa escola. Aprender compensa. Mais do que isso, o fator essencial de desenvolvimento hoje e sempre chama-se aprendizagem. É o lugar da disponibilidade de espírito. Escola é isso, escola é isso. Sabemos bem, com a nossa experiência na educação, que não há dois alunos iguais. Não há receitas. Ninguém pode dizer, eu tenho uma receita infalível. Não. Não há receitas. Estamos confrontados permanentemente com o inesperado e o incerto. Educação para todos. E todos são todos. Todos são todos os que estão nas escolas. Todos são todos aqueles que estão na sociedade. O modelo, o paradigma da educação e da formação ao longo da vida é tão antigo quanto a humanidade. Atuar, mas com reflexividade e com profundidade. E é isso que fazemos hoje. Mas fazemos de uma forma em que queremos que a escola, a nossa escola, seja uma escola que se constrói e que se vive com os outros. Temos cá os nossos alunos a partilhar os seus sonhos. Alunos da nossa escola, que já cá estão há um ano, mas que vão connosco refletir também sobre esta construção conjunta de que escola queremos. Quero felicitar a escola pelo excelente trabalho que tem desenvolvido. A escola profissional, técnica e profissional da Moita tem sido sempre um exemplo daquilo que é pensar antes, lançar desafios, abraçar as oportunidades que existem. Aprendi muito mais hoje aqui do que pude trazer e contribuir para esta sessão. De facto, foi muito, muito enriquecedor esta participação, este ouvir-vos, este discutir ideias, e estão, digo-vos já, que estão no caminho certo. É este o caminho, é este o construir conjunto de uma escola, de uma ideia que vos fará diferentes e vos fará melhor, de certeza absoluta. Em primeiro lugar, felicitar a todas las personas que han estado en todas las mesas, porque creo que el debate ha sido muy interesante, ha sido muy profundo. Estamos elaborando, estamos pensando, reflexionando sobre la educación del futuro, la escuela del futuro, y esto es muy importante. Creo que es posible. He visto esta mañana con todos ustedes un sueño muy grande. Obrigada a todos vós que nos ajudaram a avaliar e a dar o vosso feedback e os vossos contributos. Vamos de certeza melhorar continuamente, como é essa a nossa vontade. Parabéns também a esta direção desta escola, que já tive a oportunidade de dizer às outras pessoas que este conselho diretivo trabalha numa cultura colegial. A qualquer hora do dia, se telefonarem, o telefone põe-se em voz alta, porque todos partilhamos. Parabéns pela vossa, por aquilo que nós chamamos a vossa liderança transformacional. Muito obrigada a todos.